Tudo certinho? Como é que vocês passou? Peraí! Como é que vocês passou o final de semana? Tudo certinho? Gente, hoje é o seguinte. Antes da gente começar a segunda parte do vídeo, né? Não falar com essa o vídeo. Mas vamos! Deixa eu deixar aquele like aqui no canal, viu? Se inscreve também, você que é novato. Prazer, muito obrigado por estar assistindo o vídeo. Deixa de se inscrever, dá aquele like, comenta no vídeo, que vai mostrar pro YouTube que você tá gostando do conteúdo que eu tô trazendo. E vai recomendar pra mais gente ainda. E vamos trazer mais conteúdo ainda. Beleza? E é isso aí. Acompanha, tem vários outros vídeos muito legais no canal. Aperta no canal aqui embaixo aqui. E vai ver, tem vários outros vídeos muito top. E vamos de mais uma música. Lá do meu Rio Grande do Sul. Yeah.